Voltando aqui a respeito do ato na Avenida Paulista no dia 25, a gente conseguiu contato com o pastor Silas Malafaia? Joia, vamos entrar com ele então? Boa tarde, pastor, tudo bem? Boa tarde, prazer e alegria estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso. Conta pra gente aqui do Metrópolis, qual a expectativa do senhor para esse ato no próximo domingo? Bem, eu quero ser bem honesto com vocês, números. Eu brinco sempre, falo para muitos colegas de vocês: quem tem onisciência é Deus, eu não tenho. Estimular, dar ideia, vai ter o quê? 300, 400, 500, 1.000 pessoas? Eu não sei. Eu sei que vai ter uma multidão. Está vindo gente de tudo que é lugar do Brasil. Isso é que eu sei. Estimativa de público, sinceramente, eu não ouso dar nenhuma. Mas a gente vem falando sobre o tom. A ideia de vocês, inclusive o ex-presidente Jair Bolsonaro também vem falando a respeito de um tom moderado. Por favor, sejamos moderados, não vamos falar a respeito dos outros poderes. Sete pessoas ao menos vão falar, né? Sete pessoas estão inscritas para poder discursar e, como eu disse, nem todas elas têm esse tom moderado. Mas a expectativa é que se mantenha nesse padrão. Deixa eu dizer uma coisa para você, para uma análise aqui nossa, sem nenhuma paixão, sem nenhum lado. Pare para pensar. Nos Estados Unidos, na Alemanha, na França, na Itália, na Inglaterra, nas nações democráticas, ninguém tem medo de falar. Por que agora, na nossa nação, deputados, senadores e gente do povo está com medo? Alguma coisa está sendo sinalizada que não vai bem na nossa democracia. Ter medo de falar. Evidente que o evento não é para atacar a STF, quero deixar bem claro. Não é para atacar a instituição, o Supremo Tribunal Federal. O evento tem duas coisas basilares: Estado Democrático de Direito e Bolsonaro se defender de acusações de pseudo-golpe. Eu não vou controlar as pessoas que vão falar: você diz isso, diz aquilo, Bolsonaro me pediu. Certo? Cada um tem seu estilo e cada um é responsável pelo que vai falar. Eu vou fazer críticas pontuais, o que a imprensa já divulgou, eu não vou inventar história sobre ações de Alexandre de Moraes. Eu vou fazer, eu vou citar, não vou atacá-lo, não vou fazer ataques pejorativos nenhum. Também não me interessa a questão de atacar nem nossa, a Supremo Tribunal Federal. Agora, nós somos livres para pontuarmos, para falarmos, para questionarmos toda essa perseguição maldita, descabida em cima de Bolsonaro. A gente até noticiou aqui que a ideia desse ato foi do senhor. Como é que surgiu essa ideia entre o Sim. senhor e o Bolsonaro desse ato? Deixa eu falar. O Bolsonaro, ele estava triste, chateado, porque foram presas pessoas do seu entorno. E eu, sabe, eu sou um pastor. Cada um tem a sua fé, eu respeito, mas eu oro. Eu pedi a Deus uma direção, o que eu posso ajudar esse cara em quê? Aí me veio a ideia. Eu liguei para o Bolsonaro e falei: presidente, o senhor quer ser preso em Mambucaba chorando? Ou o senhor quer mostrar ao povo que o senhor é vítima de uma perseguição implacável? Qual é a sua escolha? Porque se o senhor quer mostrar ao povo que é vítima de uma perseguição implacável, o povo é o supremo poder. Vamos fazer uma manifestação em São Paulo, que é o centro hoje, a Paulista, de manifestação. E aí foi uma conversa, ele é meu amigo, né? Eu tenho uma história com ele, casei ele, a Michelle e tal. Ele falou: tá bom, Malafaia, então você organiza. Foi daí que surgiu a ideia de se fazer o evento. E qual é o objetivo desse evento? Eu falo de forma concreta, porque, como o senhor está dizendo, é provar essa suposta inocência do ex-presidente Jair Bolsonaro e provar que ele está sendo perseguido. Então, o objetivo é esse, provar. Mas de que forma provar que ele está sendo perseguido? Aí você tem que ir lá ou esperar o evento para você ver. Eu não estou falando de uma pseudo-perseguição. Eu vou provar. Não vou falar de uma pseudo. Existem fatos. Eu aprendi uma coisa: a verdade é absoluta. Ela não precisa de força, de ajuda. A verdade, por si só, fala. Então, eu vou mostrar fatos. Vou fazer afirmações de fato, inclusive que até a própria imprensa já falou. Para mostrar isso, eu falei para você e para o povo aí que está acompanhando aí o Metrópole.
O que a gente tem que entender é o seguinte: Estado democrático de direito. Eu sou livre para falar. Controle de pensamento é marxismo. Cada um é responsável por o que fala. Bolsonaro vai se defender. E nós vamos falar de que o Estado democrático de direito, parece piada, mas não é, está em risco, onde redes estão censuradas, deputado é preso pelo que fala, deputado é censurado, senador é censurado. Então, essas questões nós vamos apresentar lá. Essa aí, eu estou dando aqui uma passando da história. Então, a gente pode esperar um Malafaia falante e que vai apresentar provas lá no domingo. Vai. Você pode esperar um Malafaia que vai fazer questionamentos, tá? E que eu vou mostrar fatos. Verdade, fatos. Eu conheço coisas, eu sei de coisas, eu vou dizer e vou falar e vou mostrar coisas que vocês sabem. E que a gente só vai fazer uma ligação dos fatos, tá? Para a gente entender o que está em curso nesse país. E que nós não podemos nos calar. Porque o que está em curso não é questão de Bolsonaro. Não é só Bolsonaro. O que está em curso é o nosso país. É a liberdade de todo mundo. É isso que está em curso. Você viu a tentativa que foi tirada em uma última hora? Pare para pensar. Um comunista foi o relator do tal do projeto de fake news. Como é que um comunista vai ver o que o comunismo fez e faz na história ser relator? Que ele tinha aquele projeto. Cercear a nossa liberdade de manifestar. Essa aqui é a verdade. Então, não é só Bolsonaro, vai além dele. Com certeza, eu vou constatar fatos. Eu não vou inventar fatos, não vou fazer acusações levianas a nenhum ministro, nem ao STF, e creio que os outros também não. E depois desse ato do domingo, vocês esperam fazer mais alguma coisa? Tem alguma agenda, alguma outra expectativa após 25? Não tem. Sinceramente, nós não planejamos. Tanto é que foi o próprio Bolsonaro, quando começou a surgir, muito, vamos fazer em Manaus, vamos fazer em Salvador. Ele falou, não, vamos fazer um ato. Vamos centrar fogo aqui. Porque depois, outros que não são vocês, certo? Não vou dar nomes aqui, é até uma falta de ética citar outros órgãos dentro de um órgão como o de vocês, mas outros que não são vocês, aí pega uma cidade que teve um número pequeno, aí, ó, evento fracassou no Brasil. A gente já conhece a narrativa. Então, é um evento só. E não tem programado outro, não tem... Sinceramente, não tem nada disso, não há nenhuma programação, mas centrar na Avenida Paulista. Então, ainda não tem nenhum objetivo de finalizar esse evento na Paulista e levar essa conclusão para um outro evento? Não tem. Com honestidade, não conversamos nisso até aqui. Até hoje, essa hora que eu estou falando com você, não tive nenhuma conversa nem com o Bolsonaro, nem com os outros sobre isso.